polícia militar, policial militar é torturado e leva 10 tiros de traficantes em São Gonçalo. Eu peço atenção para você entender essa história. Após ficar 14 horas ferido em um matagal, ele foi encontrado e resgatado de helicóptero. Melissa Munhoz vai explicar pra gente como isso aconteceu. Veja. Foi aqui no quilômetro 3 da RJ-106, em São Gonçalo, que o policial militar Lucas Falco, de 23 anos, enguiçou com o carro na noite de segunda-feira. Ele ficou sem combustível e veio até esse posto para comprar gasolina. Aqui, ele ligou para a família avisando que estava parado na rodovia. Quando o policial militar lotado na UPP da Rocinha retornava para o veículo, ele foi pego por 5 traficantes daqui da região do Arsenal, onde foi torturado e baleado com 10 tiros. Lucas ficou ferido nos braços, pernas e nádegas e só escapou porque pulou um barranco. O PM passou 14 horas no matagal e foi socorrido por um coveiro que chamou a ambulância. O resgate até o Hospital Central da Polícia Militar foi feito de helicóptero. Este frentista foi quem atendeu o PM minutos antes da tentativa de execução. Ele pediu a gasolina para poder levar para botar no carro. Aí ele abasteceu, o cara atendeu ele, ele pegou e subiu lá para cima. A gente viu até ele perto daquele borracheirão onde você estava filmando. Ali para lá a gente não deu para ver que estava muito escuro. A localidade é dominada por traficantes e conhecida como área de risco. Mas aqui é muito perigoso, como é que não tem medo de andar até na rua? As imagens das câmeras do posto estão sendo analisadas pela delegacia de Rio do Ouro. 2 suspeitos já foram presos. Um deles tem apenas 12 anos de idade. O outro, chamado de Bodão, é Eric de Almeida, de 19. A polícia, eles contaram que quiseram matar Lucas assim que descobriram que ele era policial militar. Fiquei impressionado, porque tá violência aí no nosso bairro aí, mas graças a Deus ele tá bem. Lucas, que nasceu de novo, é baixista de uma banda evangélica e sempre se agarrou na religião para falar da vida e da fé. Sou o estado do amor, sensação do amor.